Eu vou para casa depois de te ver arder, mas o raio das piscinas ainda vou ver nascer. Muita parra, pouca uva, é assim que estou a falar, mas deixa lá que falta pouco para subir a última andar. Autocarros na Expo Torres e a cidade a pedalar. Já tenho bandeira hasteada, estou pronto para governar.